Fala galerinha, sabia que a ideia humana de voar é muito antiga? Se liga na telinha e vem aprender mais essa história. A história do avião começa por volta de 400 a.C., quando o grego Arquitas de Tarento projetou uma máquina que voasse. Ali, já havia a ideia, mas faltava tecnologia. Em 1484, o gênio renascentista Leonardo da Vinci projetou um aeroplano semelhante ao avião que viria a voar séculos depois. No ano de 1856, o francês Jean-Marie Le Bris afirma ter levantado voo em um aeroplano projetado por ele. Em 1883, o engenheiro John Joseph Montgomery realizou o primeiro voo com um planador. No ano de 1903, nos Estados Unidos, os irmãos Wright executam seu primeiro voo no seu aeromodelo Flyer. 3 anos depois, em 1906, o brasileiro Alberto Santos Dumont realizou o primeiro voo no seu avião 14 bis em Paris, sendo testemunhado por várias pessoas e também registrado em filmagens. Em 1911, o exército italiano usa uma aeronave pela primeira vez na história. 3 anos depois aconteceu o primeiro voo comercial de Petersburg para Tampa, nos Estados Unidos. Já em 1919 ocorreu o primeiro voo transatlântico sem parada da história da aviação. Em 1936 entrou em operação o DC-3, que revolucionou as viagens de passageiros. Em menos de uma década, o Comet faz história por ser a primeira aeronave comercial propulsionada por motores a jato. Conhecido como Jumbo, o Boeing 747 é apresentado pela primeira vez em 1969. Em 1976, o avião comercial supersônico de passageiros, o Concorde, voa pela primeira vez, chegando à velocidade de mais de 2.000 km/h. No ano de 2014, a Airbus lança o jato de passageiro civil de 2 andares e acontece o primeiro voo de volta ao mundo sem escalas de um avião movido a energia solar e bateria. Em 2021, a empresa Virgin Galactic inicia voo de passageiros civis para o espaço. E aí, viajou nessa história? Curta, comente e compartilhe. E já sabe, se tá na história, tá na telinha.